Ok, vamos então conhecer aqui o módulo controle de estoque, né, que ficou pronto para o C Sharp, tá? Eu tenho aqui a primeira opção, que é a da entrada da nota fiscal, né, que nós podemos incluir os dados da nota de entrada. Nós temos os dados da INFE, o emitente, os cupons vinculados, entrega e retirada, dados de produto, transporte e cobrança, tá? E, evidentemente, o participante pode inserir mais dados aqui para complementar a sua tela. E nós temos aqui uma opção para importar o XML da NFE. Aqui no caso, ao tentar importar o XML, nós temos uma mensagem que um dos produtos dessa nota não está cadastrado e é solicitado para o usuário primeiramente cadastrar esse item, né? Ficou como exercício para o participante deixar isso aqui melhor para o usuário, tá? De repente ele já importa os produtos para uma grid e apresenta para o usuário os produtos que não estão cadastrados, né? Então ele consegue importar os dados da nota, mas aqui aparecem os itens numa corzinha diferente para o usuário saber que esses produtos não estão cadastrados ainda e ele precisa cadastrar, tá? Perfeito. Daí nós temos a requisição interna. Nessa requisição, ela serve, né? O objetivo dela é requerer um item que está para ser vendido, mas que ele está sendo solicitado para ser utilizado dentro da própria empresa, tá? E evidentemente, ao fazer isso, né, quando um colaborador pega um item que está sendo vendido para ser utilizado por ele ou por alguém, né, por exemplo, numa livraria, ele pega uma caneta que está para ser vendida para ser utilizada por ele, é necessário realizar uma baixa no estoque, tá? Por isso que existe essa requisição interna. Aqui nós temos a contagem de produtos. Essa opção continua aqui. No entanto, nós temos um módulo no segundo ciclo, né? Agora nesse segundo ciclo, que cuida disso, tá? Que é o módulo do inventário. Então, essa contagem de produtos será trabalhada nesse novo módulo, no módulo do inventário, tá? Daí nós temos o reajuste de preços, né? Que nós selecionamos quais são os produtos os quais nós queremos reajustar o preço, né? A opção é de aumentar ou diminuir, daí tem um percentual, e ele vai aplicar esse percentual e vai aumentar ou diminuir os preços de todos esses produtos que foram selecionados, tá? E aqui nós temos a formação do preço da compra e da venda, né? Durante as videoaulas nós apresentamos como fazer, tá? Mas nós removemos aí essa tela e deixamos como um exercício para você implementar a janela de acordo com o que foi exibido na videoaula, tá bom? Então é isso, esse aqui é o módulo controle de estoque que nós deixamos pronto aí para o C Sharp, né? Agora é você estudar e aprender como é que ele foi implementado.